Jesus Cristo veio ao mundo pra salvar o povo seu. Deixou seu trono de glória, um exemplo ele nos deu. Na humildade e na pobreza, foi assim que ele viveu. Perseguido e maltrataram desde quando ele nasceu. Com 30 anos de idade, seu ministério formou. Chamou pra si 12 homens e assim ele falou: sou o caminho e a vida que liberta o pecador. Se fizer minha vontade, serei o seu salvador. Percorrendo a Judéia, o evangelho ele pregou. Com sinais e maravilhas, muitos milagres operou. Curando e libertando, e mortos ressuscitou. Com 12 homens apenas, grande batalhão formou. Foi condenado à morte por aquela multidão que dizia em alta voz: mate Jesus, solte o ladrão. Humilharam e espancaram na pior judiação. Carregou pesada a cruz pra nos dar a salvação. Naquela cruz foi pregado, veja o quanto ali sofreu. Quando Jesus deu o brado, a terra toda tremeu. Esta mesma multidão agora reconheceu. Exclamaram em alta voz: este é o Filho de Deus.